faccio. Vediamo, le fai tu. Você é adolescente, juvenil, é adulto? I don't know, é kids. Ela começou a... Bora, Sabrina! Não deixei essa mão de... Quero imagem, não vai me mais. Rafael Vitorino. Parecia a balança, galera. Deixa não, hein, Sabrina? Tá no tempo, 50 segundos.
Fica aí, é! Pressão aí nesse catagatã! Pressão, pressão! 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 30 segundos! Segura! É agora! Bora! Bora! Segura aí dentro dessa guarda! 30 segundos, Sabrina! Bora aí, bicho! Bora! Só segura aí! 20 segundos! Só segurar! Bora, bora! Segura! Tu não bateu no acesso, tu não bateu! Bora! Isso! Boa! Segura! 10!